fala galera boa noite Jolantinho Radio <laughs> essa é boa né essa é nova mas enfim não aqui vai ser só um comunicado porque eu não vou ter como escrever mas eu acho que eu consigo falar por aqui e deixar claro algumas coisas e alguns algumas atitudes que eu vou tomar agora né eu fiz aí três postagens falando sobre diferença de off e pré na intenção de aumentar um pouco mais a cultura da galera do pessoal Entender um pouco mais dos parâmetros de bodybuilding de alto nível, né? falando de open, super pesados, assim como existe uma incógnita muito grande né? do que, que os atletas da geração de 90 tinham os corpos muito secos e como que era o comportamento deles em off-season em relação a toda essa questão de transparência com o físico para consigo mesmo, né? ou seja, ser honesto consigo mesmo e não ser honesto numa exposição. Então, eu resolvi fazer as postagens até para abrir um pouco da mente da galera que não tem acesso ou nunca teve acesso a esse tipo de, de conteúdo, né? Porque hoje em dia não se explana isso mais com tanta frequência, até porque tem uma tendência a transformar a cabeça das pessoas em relação ao bodybuilder, né? Teve gente que até comentou falando de Graciane numa postagem de bodybuilder super pesado, bodybuilder open. Ou seja, Graciane é uma pessoa que vive da mídia, o corpo dela é excelente. Ela tem que se manter daquele jeito, mas diferente de um atleta que em competição, que ele precisa melhorar pontos, etc., ele precisa realmente ter uma gestão calórica em demasia para ele poder ter uma supercompensação e com isso treinar mais forte e tudo mais. Claro que cada um faz de acordo com a sua necessidade e o seu gosto, levando em consideração também que essa, esse período de off-season, ele serve muito também para deixar a cabeça do atleta mais tranquila em relação a... Levando em consideração também que esse período de off-season é um período que o atleta tende a relaxar um pouco mais a mente, porque um período de pré-contas ou de manter o shape adequado acaba sendo um pouco estressante, né? Para você conseguir se manter durante um período muito longo, às vezes, evitando com que você tenha uma vida social um pouco mais ativa com seus parentes e familiares, amigos e etc. Enfim, então toda essa intenção da minha postagem de aumentar a a princípio o informativo, né, a galera acabou alarmando muita coisa, né, acabou, enfim, o pessoal confundindo muita coisa, o, o que eu falei de off-season, com comentários é, sobre meu físico, aí eu relatei algumas coisas que não tinham nada a ver com o meu físico, tinha a ver com todo o contexto, eu, eu só levanto questões globais, eu não tô nem aí pro, pro que eu tô falando de mim ou não, porque eu sou um representante do bodybuilder, eu não represento o meu físico, eu represento uma nação, uma Elite no sentido de que? De busca daquilo que quer, de intensidade, de um querer acima de tudo, porque eu vim de uma origem que, se eu não tivesse essa cabeça, eu não teria chegado aqui, até aqui e não teria 20 anos de estrada no bodybuilder, né? Então, analisar até alguns comentários que contradizem completamente com a postagem que eu fiz e até me interpretando mal, eu comecei a perceber que é em vão tentar fazer uma luta onde eu tô guerreando sozinho, né? Então eu vou retirar as postagens, né? Do off-season, do pre-contas cada um se cultua da maneira que achar melhor, né? Continue acessando os seus canais favoritos, né? Porque eu já percebi que eu tô começando a ser aquele avô chato ou pai chato, que você só vai compreender daqui a 20, 15 anos tomando porrada, que aí você vai falar assim pô, bem que aquele e nesse momento atual, onde existem várias crenças e vários mitos e etc, eu vou ser aquele cara que sempre você é apedrejado por estar falando em busca do melhor de todos, né? Uma verdade na qual pelas pessoas, por essas pessoas é uma verdade minha e não do esporte, né? Então eu só estou aqui justificando isso, né? Comentários não me incomodam, como diz, como já disse, mas é, essa retiragem de postagem é simplesmente para também, né, não quero ficar criando, a minha intenção não é essa. A minha intenção não é essa. De ficar alarmando no Instagram, fazendo isso aquilo, outro, pessoas brigando, etc. Né? Então, eu vou apagar, só pro pessoal ficar ciente, porque eu sei que eu apagando, as pessoas vão falar assim, ah lá, ele viu que tava errado, ele não sei o quê, ele apagou, ele se rendeu, ele viu que falou merda e etc. etc. Eu já tenho muito tempo nesse esporte, então hoje em dia para mim fica mais cansativo certas coisas que eu considero às vezes, é, desculpa assim, mas é meio idiotice, entendeu? Porque para mim acaba sendo, porque eu vivo muito isso, muito enterrado no esporte. Então é uma coisa assim que para mim ver algumas pessoas falando que não tem o estilo de vida, não conhece, não sabe de nada, fica complicado de eu poder absorver isso, né? É muito difícil, então eu prefiro me calar, ficar quietinho na minha, né? eu estava fazendo minhas histórias, meus videozinhos, treinando e tudo mais, mas não entrar numa nessa relação de tipo deixa eu te mostrar, cara, o que, que o, o quanto bom é isso aqui, a realidade isso daqui, porque de repente essa realidade ela pode te ajudar, né? E até quando eu, quando eu levantei a situação da rede social, as pessoas estão presas à rede social, estão deixando de viver por causa da rede social, então uma maneira psicológica de ajudar e trazer um exemplo, de exemplificar só que a incapacidade de raciocínio hoje em dia está muito grande. Então acaba parecendo que são vários soldadinhos que não raciocinam por si só e só repetem as coisas que escutam. Isso é muito chato. Desculpa, gente. Vocês precisam acordar, vocês precisam fazer auto-pesquisa né? para vocês terem uma opinião mais sólida e concreta e não copia e cola da verdade dos outros, ok? Então é isso. Mais um dia, mais um ano, né? De repente se você curtiu isso aí, porra, dá um toque, porra, جولão gostei daquele perfil de stories lá. Eu posso fazer mais para vocês. Beleza? Tamo junto. Então, é isso aí.